Mais um caso que chama a atenção, a violência na cidade vizinha de Patrocínio Paulista e mais um caso de execução. A Polícia Civil está investigando. Foi sepultado o corpo de Adriano Ferreira Simeão, de 34 anos, executado com vários tiros dentro da própria casa na rua Altinópolis, no bairro Santa Cruz, em Patrocínio Paulista. A Polícia Civil já investiga o crime e não descarta uma ligação entre a morte da vítima e os assassinatos de Felipe Hipólito e Júlio César Ferreira no mês passado, também no bairro Santa Cruz. Uma coisa que chamou a atenção dos policiais é que a maioria dos disparos, foram 15 tiros, atingiram Adriano na região da virilha. De acordo com uma testemunha, um veículo Palio Weekend de cor preta foi visto na frente da casa minutos antes do crime. Esse mesmo carro também foi visto fugindo sentido a Franca. E tem todo um sistema de segurança, né, com câmeras que também pode ajudar a polícia na investigação de mais um caso de execução.